Adivinha onde estou? Estou aqui na Mission Fest. Estou aqui prestigiando essa festa maravilhosa, a melhor festa de chope do Brasil. E me contaram, Juscelito, que aqui tem a melhor marreca do Brasil. E eu vou procurar aqui, tentar achar onde que tem a melhor marreca do Brasil. Você sabe onde que tem? Vamos procurar junto, então. Eu não sei onde que tá. Vamos lá, vamos lá. Você está achando a festa? Tá ótima, isso que importa. Calma lá, pequeno, pequeno. Olá, boa noite. Qual é o teu nome? Olá, boa noite. Não tem nome. Aqui tem as melhores mulheres do Brasil, mano. Olá, Juscelito, estou aqui, qual é o seu nome? É Gleidiane. Gleidiane, o que você está achando da festa? Ah, eu tô achando o máximo, ainda mais com você aqui. Ah, olha, que tira. Mas você é muito linda. Olha, isso. É só eu que acontece isso, ó. Loving you is more than just a dream. O que você tá achando da boa, parceria, Pia. Esse aqui, o Piazinho Juscelito. Juscelito é meu brother, ô. Sozinho, mas sozinho nunca, né? Mas tá a busca de namorado. Sempre tem uma capivara pra trás, né? Essa linda, fina flor, dê pra sua amada. O que você mais tá gostando da festa? Mais maracatora e todo mundo, e tá um espetáculo aí a festa. Não entendi. Mais maracatora e todo mundo, e tá um espetáculo aí a festa. Não entendi. Cuida bem da tua mareca. É isso aí, ó. Agora vamos achar, vamos tentar procurar uma marreca. Vamos lá. Opa! O lado preocupado, ele gritava: lava bem a tua marreca. Lava bem a tua marreca. Lava bem. Procurei, mas não achei a marreca. E agora eu vou curtir o show.